Boa noite, boa tarde, bom dia a todos os colegas. Aqui é Papa Roma 7 Golf Alpha Alisson de Campina Grande, na Paraíba. Eu estou fazendo esse vídeo para ajudar os colegas que queiram imprimir os seus boletos no Fistel, do Fistel, né, e estão encontrando dificuldade. Então, eu montei dois links, dois atalhos, melhor dizendo, para facilitar para facilitar o trabalho, né? Então vamos lá. Primeira coisa, você tem que estar de posse do seu número Fistel, certo? Você tem que estar de posse desse número. Você encontra esse número no boleto de pagamento que você fez do ano passado, ou também na sua licença. Na sua licença consta o número Fistel. Caso você não tenha nenhum dos dois, eu fiz um primeiro atalho para mostrar como pegar esse endereço. Então vamos lá. O endereço é BIT, Bravo India Tango, ponto Delta Oscar, barra, número Fistel. Opa, não saiu barra, vamos lá. Número Fistel, você dá um Enter e vai diretamente para a página da Anatel. Você veja que não é nenhuma página falsa e tudo mais. Eu estou de fato no endereço da Anatel, certo? Então o que é que você vai fazer? Primeira coisa, selecionar o número, o serviço, que no caso da gente é serviço de rádio amador, mas também você pode buscar fazer da mesma forma para a Rádio Cidadão, inclusive aqui, ó. Mas eu vou fazer para Rádio Amador. Rádio Amador. Aqui você insere o seu CPF, eu vou colocar o meu. E vou colocar aqui logo abaixo o estado. Seleciono o estado, Paraíba. Pronto, feito isso, confirmar. Aqui já entrou, já selecionou, já achou, melhor dizendo, o meu registro. E para pegar o número do Fistel, ele não vai aparecer em nenhuma página, nenhuma parte da página. O número do Fistel vai, na verdade, aparecer no endereço da página, aqui em cima, ó. Sistemas, Anatel, Gov e tal, tem um monte de códigos. Logo aqui tem, num Fistel. Você vai pegar esse número inteiro aqui e copiar. Certo? Apenas os números. Eu vou copiar aqui o meu. Ou você dá um Ctrl C ou você dá botão direito, mouse. Opa, selecionou, foi tudo. Não, eu quero apenas os números. Número aqui, botão direito do mouse, copiar. Pronto, feito isso, você já pode fechar essa página, mas eu não vou fechar, vou deixar ela aí. Eu vou criar uma nova aba aqui e vou para o endereço aonde de fato eu vou pegar o boleto. BIT.do barra boleto Fistel. BIT.do barra boleto Fistel. Dou um Enter. Esse sistema da Anatel demora um pouquinho, então vamos lá. Está demorando mais do que o normal. Mas é assim mesmo. Às vezes ele demora para abrir. Pronto, está aqui. Aqui eu vou colocar o meu CPF. Está aqui. Vou colocar o número do Fistel que já está aqui, né? Mas o que é que você faria? Botão direito do mouse. Opa! Botão direito do mouse e colar. Aí colou aqui o número do Fistel. Dou um Enter ou então clico em confirmar. Na próxima tela já vai aparecer os boletos referentes à minha estação. Aliás, não, melhor dizendo, ele vai pedir novamente o boleto Fistel. E desse ponto em diante, eu posso gerar o boleto para. Eu posso gerar os boletos para quaisquer outros números de Fistel que eu tenha. Eu posso gerar para mim mesmo ou posso gerar para outros colegas, né? Uma vez que eu entrei no sistema da Anatel usando o CPF e o meu Fistel, eu posso gerar
os boletos para outras pessoas. Então, eu vou gerar primeiro para o meu, obviamente. Já colei aqui o número, meu número do Fistel e vou clicar em confirmar. Nessa próxima tela, aí sim, vai ter os boletos para eu pagar. Eu tenho aqui dois boletos, um de R$ 4 e um de R$ 30. E para imprimi-los, eu clico exatamente nesse número aqui. Eu vou clicar para imprimir o primeiro. Vou abrir essa telinha aqui. E aqui já apareceu o boleto, certo? Eu clico em imprimir e daí para frente cada um segue de acordo com a sua impressora, certo? Ou pode gerar um PDF, se quiser, né? Eu vou fechar aqui. Então, o processo é esse. Imprimi o primeiro, depois venho aqui, vou imprimir o segundo e assim por diante. Impressos esses boletos, se eu quiser imprimir outros boletos para outros números de Fistel, basta voltar aqui, não precisa repetir aquele processo do CPF. Eu coloco um segundo boleto, ou outro boleto que eu queira aqui nesse ponto, né? Eu digito o boleto, um outro boleto que eu queira. Não precisa do CPF da pessoa, né? Isso aqui é legal, você pode gerar para outras pessoas sem que seja necessário passar o CPF. Clique em confirmar e repete o processo. Basicamente é isso, minha gente. Eu sou PR7 Golf Alpha. E estou aqui em Campina Grande, que é a PQRV. Forte abraço, forte 73 para todo mundo.